Gente, tudo bem? Hoje vou tentar fazer a minha textura, porque eu já imprimi, fiz um desenho e achei bom. Só que eu não desenhei de verdade. Então vamos desenhar no meu traço de desenho. Bora lá pegar o Ibis Paint. E eu já tava fazendo aqui, né? E eu jurava, juro mesmo, que eu tentei fazer. Se ficar feio, tudo bem. Porque eu concordo com vocês, tá feio. Tá muito feio. Muito feio. Eu juro que tá feio. Eu juro que tá feio. Não tá tão lindo. Cara, tá muito lindo. Mano, que cuti-cuti. E você aí que tá assistindo esse vídeo? Já é o mês da criança. Dia 12 de outubro é o dia de que toda criança gosta. O famoso Dia da Criança. Pois é, né? Toda criança gosta disso. Até eu gosto. Porque você pode ganhar muitos brinquedos. Mentira, você só pode ganhar alguns brinquedos. E esse vai ser o meu. Então, o que você vai pedir de Dia das Crianças? Comenta aí. Então, voltando ao desenho, a gente vai começar a fazer o corpo. Sim, o corpo. Então primeiro eu vou ter que usar a foto. Eu tenho que usar a foto pra gente desenhar o corpo, porque eu sou muito confusa nas coisas. Então vamos começar. Eu vou fazer processo, porque assim vai demorar muito, tá? Cara, esse é um dos meus desenhos mais lindos que eu fiz. Eu não vou fazer muita espada, porque eu tenho que treinar, sabe? Eu ainda tenho que aprender a fazer espada. É que eu não sei fazer espada. Ai, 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 isso é tão bom de fazer. Olha, gente, o olho ficou muito bom. Acho que já vou deixar até assim, porque a gente vai ter que pintar. Então, bora lá começar. Vamos fazer da claridade. Eu gosto da claridade, né? Eu gosto de fazer. Vamos fazer do jeito certo, Julia. Sei que tá ficando bem, né, essa parte do desenho, mas já vocês vão ver. Já tá perfeito assim. Agora essa parte aqui eu vou fazer um pouquinho mais clara. Mas fica bonito do mesmo jeito. Olha como é que tá ficando linda, fofinha. Então, gente, eu vou falar pra vocês que, na verdade, eu não sou otaka. Mas eu sou otaka de DBZ, porque eu já assisti a primeira temporada. Só que como eu sou uma criança de 8 anos e eu não tenho os aplicativos de assistir anime, sabe? Crack Show, chama de Crack Show. Mas eu sei que tá errado. Fechou, sei lá.
Bom, mas tem a segunda temporada e o filme. E eu não assisti, eu só assisti a primeira temporada lá na Netflix. Porque na Netflix só tem a primeira temporada. Bom, mas não vamos falar sobre isso agora. Por enquanto, tá demorando bastante. Então, me desculpem quem tá com raiva de que tá demorando muito. Tá, eu sinto muito mesmo. Mas até que tá ficando bonitinha. Vamos misturar uma parte aqui? Bora, bora, bora. Vamos ver se isso funciona, porque não sou especialista em tudo. Cara, dá certo. Sabe por quê? Porque lá tem as coisas quando tá se misturando, ó. Só que não tá muito na cor. Mas tudo bem. Deve ser por causa do preto, sabe? Deve ser por causa do preto. Tananã. Mas, ó, tem que tá ficando metade rosa, metade verde. Eu não tô entendendo, mas ficou bonito. Até que eu gostei. Esse é um dos meus desenhos que eu mais gostei. É sério. Vamos pegar a cor da pele dela. Porque se esse desenho tá bonito, eu tenho que fazer uma pele bonita, né? Uma pele igual. Perfeito. Adorei. Bom, gente, não é que eu adorei mesmo. Mas tá faltando alguma coisa. Bora. Apagar a mixura, coitado. Mas isso não é. Ok, agora vamos fazer. Gente do céu, tem muita coisa ainda pra fazer. Eu tenho que apagar isso daqui. Olha, eu vou fazer o processo, porque já tá. Olha só, já tem 7 minutos.